As apostas e jogos online se popularizaram no Brasil nos últimos anos, com promessas de ganho em dinheiro e a facilidade de jogar pelo celular. As chamadas bets podem ser uma distração para os apostadores, mas também causar dor de cabeça e endividamento. Para evitar esses problemas, o governo federal está estabelecendo regras de funcionamento das empresas que oferecem os jogos. Para explicar tudo o que está sendo feito e como os apostadores podem se proteger de golpes nesse processo, nós conversamos hoje mais cedo com o secretário de Prêmios e Apostas do Ministério da Fazenda, Regis Dudena, em uma entrevista gravada. Acompanhe. Boa noite, secretário. Olá, boa noite a todas e todos que nos ouvem. Secretário, vamos começar falando das medidas que foram tomadas até agora pelo governo federal para combater os sites que estão irregulares, né? Quantos sites serão bloqueados e por que esses sites estão sendo bloqueados? Aqui é importante a gente entender que o governo federal vem tratando do tema de regulação de apostas desde do ano passado. Então, desde o ano passado foi enviada uma medida provisória, essa medida provisória passou no Congresso Nacional, foi, ao final do ano, incorporada num projeto de lei em tramitação que virou a lei que hoje está funcionando. Desde janeiro foi criada, então, essa secretaria e a gente vem regulando esse setor. Então, nós criamos várias regras aqui para proteger o apostador, para garantir que os sistemas de apostas, os jogos disponibilizados sejam justos, sejam... tomem cuidado da saúde mental, saúde física e, sobretudo, financeira também do apostador. O que a gente começou a perceber? É que, a partir do momento em que essas empresas começaram a pedir autorização aqui para o Ministério da Fazenda, começou, em paralelo, intensificar a atividade de aposta de grupos que não vieram pedir, então, a autorização do Ministério da Fazenda. E esse grupo de empresas que não pediram autorização começaram a praticar golpes, a praticar uma atividade muito mais agressiva contra o apostador. Então, por isso, alinhado com o ministro Haddad e por recomendação, inclusive, do presidente Lula, a gente resolveu intensificar desde logo uma separação do que a gente está chamando de operação pente fino ou separar o joio do trigo, ou seja, aquelas empresas que de fato são empresas de aposta e que já estão num período em que nós estamos avaliando dos outros grupos, das outras empresas, outros grupos de pessoas que estão fazendo aposta. Então, o que nós fizemos? Nós pegamos a lista das empresas que pediram autorização, disponibilizamos para elas um tempo para que elas pudessem indicar quais são os sites que elas estão usando neste momento, avaliamos esses sites, essas empresas e estamos disponibilizando esse site hoje no Ministério da Fazenda. Então, indo ao site do Ministério da Fazenda, identifica-se a lista das empresas que estão em adequação. O que é importante? É que isso é só até o final do ano. Então, são empresas em adequação até o final do ano. Porque a partir do próximo ano, aí sim, nós já vamos ter empresas efetivamente autorizadas a funcionar e elas têm regras ainda mais rígidas. Neste momento, então, nós temos empresas que estão regulares e que podem ser utilizadas pelos apostadores, mas no ano que vem uma nova lista das autorizadas propriamente dita, que vão ser identificadas, inclusive, com a extensão BET-BR. Então, o que aquelas pessoas que têm interesse, que acham que o entretenimento de apostas é para elas, elas devem garantir que elas estão num site regular. Como faz isso? No site do Ministério da Fazenda, nós temos uma lista de empresas que, neste momento, a gente entende como regulares. As outras. E aí nós fizemos um levantamento e chegamos a mais de 2 mil sites que hoje ofertam apostas no Brasil. E o que a gente identifica? Muitos desses sites são fraudulentos, são eventualmente utilizados para cometer crime. Golpe mesmo. Golpe. O que a gente está fazendo, então? Nós produzimos uma lista positiva, que é essa lista do site do Ministério da Fazenda, e uma lista negativa. E a partir de sexta-feira, agora, dia 11 de outubro, nós vamos, com a ajuda da Anatel, derrubar esses sites. Então, é uma operação que começa dia 11 e é uma derrubada de mais de 2 mil sites que hoje ofertam, de forma ilegal, apostas no Brasil. E essa lista é atualizada com que regularidade? Aqui, como que nós estamos fazendo? Neste momento, como nós estamos acompanhando cada uma dessas empresas, agora nós temos o controle de quem são essas empresas. Então, como elas pediram autorização e no momento de pedida da autorização, elas indicaram quem são os sócios, quem são os dirigentes, quem são os beneficiários finais, endereço. Então, agora a gente consegue saber exatamente quem são as pessoas que estão por trás dessas empresas. A gente
vai acompanhar essas empresas nos próximos meses e caso a gente identifique, por exemplo, que uma dessas empresas estão violando alguma lei brasileira, então, Estatuto da Criança e do Adolescente, Código de Defesa do Consumidor, as leis penais, eventualmente nós vamos tirar essas empresas do ar. Então, o que é importante? A cada vez que o apostador resolver se utilizar, ele se certificar de que neste momento elas estão autorizadas. A partir de janeiro, aí nós vamos ter uma lista mais fixa, mais constante. Neste momento é uma equação em que essas empresas estão sendo monitoradas diariamente pela secretaria. Agora, e as pessoas que têm dinheiro nesses sites, né, nessas empresas de aposta, que vão sair do ar? O que essas pessoas devem fazer? O Ministério estabeleceu regras para a devolução desse dinheiro. Há uma preocupação, como o senhor falou, que algumas delas são empresas fraudulentas que estão aplicando golpes nas pessoas. Então, o que o apostador, né, a pessoa que tem o dinheiro lá, deve fazer? Como que ele pode reaver esse dinheiro se ele começar a ter dificuldade? Aqui é muito importante ficar atento, porque, como foi dito, a gente, a partir do dia 11, vai derrubar esses sites. Então, hoje e amanhã, os apostadores que tiver dinheiro têm que ir até esses sites, se identificar que são sites que não estão disponibilizados no Ministério da Fazenda, resgate esse dinheiro, porque depois o site em si vai ser derrubado. O que é importante lembrar? Que, de qualquer forma, é de responsabilidade das empresas que têm esses valores depositados devolver esse dinheiro. Então, o que nós estamos garantindo? Foi esse período de transição que foi do dia 1º de outubro até o dia 10, para que os apostadores, ainda com o site no ar, consigam resgatar seus valores, mas a partir do dia 1º, aí esses sites não estão mais disponíveis, mas as empresas vão ter que devolver esse dinheiro. E aí, se a pessoa receber uma negativa ou começar a ter dificuldade, ela tem que procurar a polícia, né? Ela tem que procurar os órgãos de defesa do consumidor e a polícia. Bom, e como é que a Secretaria de Prêmios e Apostas vai fiscalizar as bets a partir das novas regras, a partir do ano que vem? Aqui nós temos um sistema na Secretaria de Prêmios e Apostas chamado SIGAF e nós vamos receber diariamente relatórios de todas as empresas autorizadas. Então nós temos aqui um conjunto bastante amplo de regras que trata desde meios de pagamento, de quais são as regras do jogo propriamente dito, cadastro, como que a pessoa tem que se cadastrar com reconhecimento facial, prova de vida, todas essas informações nós vamos receber por sistema diariamente. Além disso, obviamente, nós vamos monitorar a atividade desses sites. Então, nós temos uma área de monitoramento e fiscalização na Secretaria que é responsável por olhar diariamente cada uma dessas empresas que estão ofertando. Então, é muito importante, então, esse momento de regularização é o momento que a gente está trazendo mais segurança para os apostadores que acharem que é de seu interesse essa atividade de entretenimento. Só para a gente concluir, secretário, a gente tem só mais um minutinho. O ministro Fernando Haddad mencionou que o governo quer fazer também um acompanhamento dos jogadores, CPF por CPF. Isso é possível? Como que isso seria feito? Isso é plenamente possível justamente por esse sistema. Então, assim, a ideia aqui é impor como dever do agente operador de apostas, casas de apostas, que eles criem regras de jogo responsável, então, que garanta qual é o perfil desses apostadores e monitore no tempo esses apostadores. Nós, do lado do regulador, ao recebermos essas informações, a gente vai conseguir ver se as próprias regras de jogo responsável dos agentes estão sendo respeitadas por eles mesmos. E a gente tem o poder de monitorar, fiscalizar e, caso eles não venham a cumprir, nós iremos sancionar. Temos também uma área responsável por isso. Então, essa relação entre sistemas, o sistema de aposta com o sistema da secretaria, que nos permite saber exatamente cada uma das suas pessoas que estão participando do sistema de apostas, se elas estão com seus direitos, sua saúde mental e financeira protegidos. Muito bem, nós conversamos com o secretário de Prêmios e Apostas do Ministério da Fazenda, Regis Dudena. Obrigado, secretário, pela participação aqui na Voz do Brasil. Eu que agradeço, obrigado a todas e todos.